Quero. Entra. Venham aqui. Quero. Entra no bar. Vem na perna. Derruba. Entra. Bate. Venham aqui. Abaixo. Quero. Entra. Venham aqui. Quero. Entra no bar. Vem na perna. Derruba. Entra. Bate. Venham aqui. Abaixo. Quero. Entra. Venham aqui. Quero. Entra no bar. Vem na perna. Derruba. Entra. Bate. Venham aqui. Abaixo. Quero. Entra. Venham aqui. Quero. Olha. Tira. Tira. Oi. Então, olha. Tira. Pega. Oi. Tira. Oi. Quebra. Embaixo. Derruba. Como vendo. Entro aqui. Vem. Joga pra dentro. Olha aqui.